Mas acabou! Tem que ser preso! É covardia isso aí! Ô, CBF, isso não existe, CBF! Esse camarada aqui tem que ser preso! Pênalti claro, roubaram o Fluminense! Roubaram o Fluminense! Fluminense foi roubado! Fluminense foi roubado, olha lá, roubado! Esse juiz tem que ser preso! Porque é isso que fazem comigo, quando eu sou expulso, quando acontece qualquer coisa, é isso que acontece comigo. Comentarista de arbitragem, ninguém vai falar nada. Eu quero escutar o que vocês têm pra falar. Porque errar é humano, tudo bem, mas e o VAR? Onde é que tá o VAR? Já é difícil pra caramba ganhar do Grêmio fora de casa. Aí tem um pênalti claríssimo e o VAR faz que nada aconteceu. É um roubo, isso é uma covardia. Covardia. Aí querem fazer o que for comigo, que façam. Eu não vou deixar de falar a verdade, não. Covardia! Fluminense foi assaltado! Aí não vem fazer gracinha, não, tá? Tô logo avisando. É, porque o Felipe pode ser multado. Liberdade de expressão. Beleza? Tô dentro da minha casa aqui, ó. Ó, liberdade de expressão. Valeu? Covardia, rapaz. Em relação à arbitragem, mais uma vez, eu acho que uma crítica constante que eu faço, extremamente conivente com quem não quer jogar. Não acelera o jogo em momento nenhum. E por mais que tenha dado 10 minutos de acréscimo, sugiro a vocês que vê quanto tempo que teve de jogo, bola em jogo, por conta dos momentos que os jogadores do Grêmio ficaram no chão. Assim, deve ter dado o dobro, pelo menos. Mas não tem nenhum tipo de ação da arbitragem para conter esse tipo de coisa. O que tem é quando os jogadores, dependendo do jogador que cai no chão e abre os braços, eles dão cartão amarelo. Gosto de dar cartão amarelo, mas de bola rolando, a arbitragem não gosta. E o pênalti no final do jogo, para mim, foi um pênalti claro, fácil ser marcado por VAR, fácil ser marcado. O jogador pisa no tornozelo do Nino, só vê. Obviamente que não é de propósito, mas é pênalti. Os pênaltis, a maioria, ninguém faz pênalti de propósito. Faz pênalti porque, acidentalmente, o jogador chega atrasado, ou bota a mão na bola, e os pênaltis são cometidos. Então a arbitragem, mais uma vez, foi determinante para o resultado do jogo. O que o Atlético tem feito com relação a isso para diminuir essas reclamações com juízes, com lances polêmicos, parte, até mesmo o Vitor? Parte do Vitor, parte do presidente. Eu não falo mais. Eu, boca quieta, porque eu praticamente sou taxado de bandido. Então... não dá. Queria só voltar numa resposta que você deu, falando sobre a questão de algumas falas suas estarem sendo julgadas pelo Supremo. Seria pelo STJD? Você pode explicar o que está acontecendo? Ah, eu vou ser julgado de novo. Pelo mesmo artigo, 258. Então, não, se eu falar qualquer coisa, sabe? Democracia é o Brasil, mas não é mais democracia. Não é mais. Todos. Não se pensa. Se expressar uma opinião, parece que estou falando mal do mundo. Então, não vale a pena mais a gente discutir isso aí. João Martins, que inclusive foi julgado na segunda-feira passada e acabou sendo punido com, se eu não me engano, 3 jogos de suspensão por uma ação movida pela CBF. É claro que tem todo o calor do jogo, o final do jogo, uma declaração, mas acho que quando você usa o termo roubado, quando você vai para esse tipo de termo, eu acho que sim um fato grave que deve ser apurado. A gente respeita todo tipo de liberdade de expressão, logicamente, mas quando você usa o roubado, pode ser que muitas vezes em julgamento fala assim, mas é o termo do futebol, né? O termo utilizado no futebol, mas eu acho que todos nós que trabalhamos, né, temos que ter essa responsabilidade, sim, porque isso forma opinião, isso gera clima de violência, os árbitros passam a correr risco por conta disso, então acho que tem que ter responsabilidade.